Nu, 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 nu. Ela tá super agitada, ela não vai conseguir ter um em casa. Ela quer vir pra cá, foi desse jeito que eu vi uma outra. Ela tá agitada, ela não sabe nadar pra cá. Não, é que aquela hora ela não tava gravando. Bebê, bebê. Olha aí, olha. Nossa senhora! Só pegou o bicho no alto. Olha aí, era isso que ela tava nervosa. Não tô vendo isso! Era isso que ela tava agitada. Coitado! Nossa! Viu? Agora já era. Gente! Já era, filhotinho. Já era. Parece que tá brincando. Matou pra quê? Pra deixar ele feito? Só matou, não vai comer? Você viu que da hora? Você viu por aqui? Ai, tá. Nossa, deixou marcando. É isso.